Paulo Gustavo nos deixou cedo demais. E isso é uma opinião unânime. Sorte a nossa de que ele ficou imortalizado no cinema nacional. Aliás, o último filme do ator e roteirista, Minha Mãe é uma Peça 3, completa 5 anos de lançamento em 2024. Encerrando a trilogia sobre Dona Hermínia, personagem criada por Paulo inspirado na própria mãe, o filme se tornou a maior bilheteria da história do cinema nacional, faturando mais de 140 milhões de reais. Paulo pôde testemunhar esse sucesso e ainda a aclamação da crítica, que considerou este o melhor dos 3 filmes com a Dona Hermínia. Quer vinho, amor? Por favor, querida. Esse é o copo do vinho? É que o copo do vinho é o copo que vira o vinho, assim, ó. Você virou o vinho, virou o copo do vinho. A produção, no entanto, não seria a última aparição da personagem. Paulo Gustavo tinha em mente o projeto de uma série sobre a Dona Hermínia, que contaria, inclusive, com Marieta Severo como a mãe dela. Se por um lado é triste que não vamos assistir a essa história, por outro, que bom que tivemos a chance de conhecer um talento tão grande como o de Paulo Gustavo, não é mesmo? A nós restam a saudade e, é claro, as gargalhadas provocadas por ele. Sai fora, igual um poodle. Sem noção, ainda bem que não fala português. Até logo, vai a merda. Tchau, querida. Vai a merda. Deixa eu ir.